Toda a política dos últimos 100 anos morreu com Adolf Hitler na queda de Berlim na primavera de 1945. O que se seguiria era perigosamente desconhecido. No Ocidente, o já próximo dia da vitória na Europa seria apenas uma pausa no sinistro trabalho de esmagar um inimigo que no Pacífico lutava ferozmente. Os meses críticos, antes e após a capitulação japonesa, definiriam o século XX. Tudo dependeria de 12 decisões a tomar, para o bem ou para o mal, por homens importantes cujos nomes viverão para sempre. Um destes homens tinha estado de tal forma na sombra do seu antecessor que ninguém tinha considerado próprio falar-lhe do aniquilador nuclear que lhe caberia fazer parar ou prosseguir. A vitória sobre o Japão. O dia que mudou o mundo.